Comprei quase 15 mil de mercadorias. São, ao total, 10 caixas direto na fonte. E nesse vídeo, cara, eu vou abrir essas caixas para vocês. Lembrando que tem uma, na verdade, tem duas aqui, né, que foi comprada com atacadista comum e oito que foram compradas direto da distribuidora, direto na fonte, caixa fechada, onde eu tenho margem para vender até no atacado, caso eu queira. Então, nesse vídeo, eu vou abrir essas caixas para vocês. Na verdade, uma, eu cheguei atrasado aqui, ó. As vendedoras já abriram. Vem cá para mostrar para vocês, ó. As vendedoras já abriram uma. Vem cá, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Eu ia mostrar eu abrindo oito para vocês. Na verdade, eu vou abrir ali, né? Nove, se eu não me engano. Mais uma, as vendedoras já abriram. Cadê elas? Olha aqui, ó. Já guardaram aqui, ó. Isso aqui é cabo USB turbo, tá vendo aqui, ó? Aí as vendedoras já guardaram aqui, são esses cabinhos aqui, galera, ó. Tá vendo que vocês estão vendo aqui que eu comprei direto na fonte. E agora ela vai filmar ali, eu vou abrir o restante para vocês. São aqui, deixa eu ver, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito caixas ainda que precisa abrir. Né? Oito caixas? Ou eu estou contando errado? São quatro, cinco, seis, sete, oito, nove caixas. Então vamos abrir agora, mostrar tudo. Chega de conversa fiada. Primeiro, eu vou abrir, né, essas daqui, ó. Que é. Vamos ver. Ó. Vamos lá. Olha aqui, ó. Que são essas balanças aqui, galera, ó. Tá vendo? Eu comprei dessas balanças, ao total foram 20 peças. Então tem 10 nessa caixa. Eu acho que tem que ter outra caixa aqui, ó, com mais 10 peças. Moisés, quanto que você economiza comprando direto na fonte? Até 30%. Dependendo do produto, você economiza até 300%. Moisés, você tá maluco? Não, tô falando sério, galera. Dependendo do produto, exemplo, cabo auxiliar, cabo USB, caramba, sua economia é estrondosa. Aí isso aqui, ó, tá vendo? Balança, isso aqui é balança corporal. Pois é, por que essa quantidade toda? Porque o mínimo desse importador é a caixa fechada. Aqui eu quis comprar duas caixas porque estava no preço muito bom, cara. Então eu quis comprar duas caixas dessa daqui. Agora vamos abrir aqui. Vamos abrir essa outra aqui. Essa aqui tá leve. Não, essa aqui é final, que essa aqui eu acho que é uma surpresa, né? Eu sei mais ou menos o que é cada ali já. Vamos abrir essa daqui. Ó. Ó, essa daqui são caixas de som. Tá vendo aí, ó? Caixas de som. Vamos ver quantas caixas vão vir nessa daqui. Uma, duas, isso aqui é uma caixa, ó, vem oito peças. Então, Moisés, quanto que vem em uma caixa fechada? Depende do tamanho da caixa. Exemplo, cabo vem 500, tem caixa com 500 peças, tem cabo com 1.000 peças. Então, dependendo do tamanho do produto, se ele for pequenininho, aí vem muito. Se ele for grande, vem pouco. Tá vendo? Essa caixa de som aqui, ó, vem oito caixas. Ó, nessas caixas aqui, galera, eu consegui economizar bastante. Porém, ó, o volume, tá vendo? O volume dela acaba, né, sendo um volume um pouco grande. Agora eu vou abrir essa daqui, né? Essa aqui também é caixa de som, vamos ver qual é. Ó, veio lacrada, ó, tá vendo? Tava lacrada, eu que abri aqui agora, ó. Mais caixa de som. Vendo? Só dessa caixa aqui, ó, galera, eu comprei 16 peças. Eu quero fazer um preço bacana desse produto. E ele tava com preço muito bom, cara. Fui lá e comprei 16 peças para poder fazer um preço bom. Olha aí. Olha a quantidade de caixa agora. Tem mais essa daqui. Essa aqui é caixa de som também, ó. Lacrado, galera, ó. Olha aí, ó.
lacradinho. Essa aqui é uma caixa um pouco maior. É pouca coisa maior que essa aqui, né? E aí? Para ter preço bom, cara, você tem que comprar quantidade. Você tem noção, eu sei fazer até dropship de caixa fechada. Um dia eu vou ensinar para vocês. Que é você vender no atacado sem precisar você ter estoque. Contar com o estoque do distribuidor. Ainda tem essa caixa aqui, ainda tem quatro caixas. Olha só, cara, eu abri quatro caixas até agora, né? Olha a quantidade de caixa de som. Olha aqui, ó. Eu tô até suado já, né? Isso aqui é balança, quantidade de caixa de som que tem aqui. Agora vamos abrir essa daqui. Aqui eu não tô nem lembrando mais o que que é. Ah, isso aqui é fone, galera. Olha só. Fone de ouvido, agora que eu lembrei, ó. Olha que bacana. Tá vendo? Você pode usar aqui como expositor também. Vem 30 peças cada um, ó. Olha aqui, ó. Fonezinho, tá vendo? Que top. Deixa eu ver se tá aparecendo certinho aqui, ó. Olha a caixinha. Ó. Eu comprei 600 peças dessa daqui. Não é 600 caixas, não. Eu comprei uma caixa fechada só, que vinha 600 peças dessa daqui. Vem 30 cada, ó. Olha quantas caixas vem aqui. Vem, deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Vem 30 dentro, então são 20 vezes 30. Seria isso mesmo? Deixa eu ver se eu tô contando errado. É isso mesmo, 20 vezes 30, tem que dar 600, né? Porque eu paguei por 600, mas vamos lá. Foi só para vocês verem, ok? Agora, ainda tem aqui três caixas aqui. Essa aqui é uma surpresa, mas eu vou mostrar para vocês nesse vídeo aqui também, mas é um assunto para outro vídeo essa caixa aqui, ó. E essas duas caixas aqui, galera, tá vendo? Essas duas caixas não são caixa fechada, por quê? Eram produtos em quantidades menores que eu comprei com um atacadista. Ó. Eu ia comprar esse produto aqui, caixa fechada, tá vendo? Só que aí, na hora, eu não achei com preço muito bom em caixa fechada. Então, cara, para você comprar caixa fechada, você tem que pesquisar muito. No momento, eu não achei muita vantagem pegar caixa fechada esse produto. Aí eu falei, cara, vou esperar para a próxima. Enquanto isso, eu pego pequenas quantidades só para atender aqui a demanda da loja. No próximo mês, eu vou comprar caixa fechada esse produto, que é um produto muito bom, tá? Quem tem loja de eletrônicos aí sabe, ó. Esse produto aqui vende muito. Esse daqui não foi caixa fechada que eu comprei. Tá misto aqui, ó. Tá vendo? Tem cabo de rede, tem um monte de coisinha aqui dentro. Que eu comprei somente para fazer o pedido mínimo do atacadista. Não foi caixa fechada. Isso aqui também não foi caixa fechada, galera. Isso aqui é capa e película, ok? Não foi caixa fechada. Quer ver? Vou abrir para vocês aqui. Tá bem lacradinho. Olha só que doideira. Dá até trabalho para poder abrir. Vamos ver aqui. E mostra aqui que eu tô na loja de tudo. E às vezes o pessoal pode achar que eu tô lá no atacadista de tanta caixa, ó. Aí, loja de tudo, tá vendo? Olha aí, ó. Filma aqui. De novo, e eu compro, galera, muita coisa de caixa fechada. Isso aqui eu comprei caixa fechada, caixa fechada, caixa fechada, comprei caixa fechada, caixa fechada. É... Ó, carregador caixa fechada, caixa fechada, tripé caixa fechada, esse tripé caixa fechada. Fora isso, eu comprei máquina caixa fechada, compro muita coisa caixa fechada, carregador. Para quê? Para tentar economizar. Dessa maneira, eu tenho um preço competitivo, um preço bom para trabalhar no varejo e um preço que me dá lucro também. Então, por isso que eu compro caixa fechada. E às vezes, alguns amigos meus que são lojistas, né? Eu não sou atacadista, tá? Não revendo no atacado,
Mas às vezes tem alguns amigos meus que chegam, Moisés, poxa, cara, tô precisando de 3 caixas, 4 caixas. Eu atendo sim. Amigos, não atendo pessoas de fora. Então vou abrir essa caixa aqui. Isso aqui é película. Isso aqui eu não comprei caixa fechada. Por enquanto, película eu não acho vantagem, porque o mínimo é 50 peças de cada modelo para você comprar película. Então, eu acho a quantidade muito alta, levando em conta a demanda que eu tenho no momento. Mas vamos supor que um dia a demanda minha aumente. Aí sim vai valer a pena eu comprar caixa fechada de película também. Olha aí, tá vendo? Película e capinha. Agora, essa caixa aqui é uma novidade para o próximo vídeo. Eu vou abrir aqui, eu vou dar um spoilerzinho para eles. Vou abrir. Cara. Ó. Não vou falar o que que é, mas eu tenho certeza que muita gente vai saber o que que é. Mesmo sem eu falar, só em mostrar. Essa caixa aqui, para vocês terem uma noção, galera, custou 4 mil e pouco, quase 5. Olha aí, vem bem embalada. Dan-dan-dan-dan. Olha que doideira isso aqui. Ó, veio um monte de coisa aqui. Eu acho que alguém vai saber o que que é já. Ó. Tá escrito TPU aqui. Será que o que que é? Lacradinha. Quantos minutos tá o vídeo aí já? O que que será que tem aqui? Alguém adivinha aí, cara? O que que será que tem? É um produto só que tem aqui dentro dessa caixa. Mas é um produto que vai me fazer ganhar muito dinheiro, tá? Por que que é um produto que vai me fazer ganhar muito dinheiro? Hoje em dia, eu perco muitas vendas aqui porque tem muita película que está obsoleta. Película que não tem na minha loja. E lá, vez ou outra, aparece alguém aqui procurando uma película antiga. Eu não posso fazer estoque de um produto que está obsoleto. Por quê? Às vezes chega uma pessoa e ela pode, nunca mais vir outra querer comprar o produto do mesmo modelo. Por quê? São películas que estão obsoletas. O que é obsoleta? É um produto que não sai mais, não tem mais demanda para ele. E aí, o que eu fiz? Eu fui lá, ó, e comprei essa máquina aqui, ó. É uma máquina de imprimir película na hora. Eu não vou mostrar muita coisa, que isso aqui é assunto para o próximo vídeo. Mas ela imprime película para celular, para relógio, para tablet, imprime na hora, acrilgel, alguma coisa assim, ó, não sei nem pronunciar, porque não é um produto que eu tenho experiência, é a primeira vez que eu comprei. Mas é, vale a pena? Cara, sinceridade para vocês, eu comprei agora, então eu primeiro vou testar, vou descobrir se vale a pena, se valer, eu vou passar para vocês. Então eu não vou passar contato desse bicho agora, porque, sinceridade, não sei se vale a pena. A película dessa aqui no shopping custa mais de 100 reais, 150, 180, no Mercado Livre, 80 reais. Como eu não pago aluguel, né? Aqui é uma cidade pequena, eu vou tentar vender ela na faixa de 50 reais. Por quê? A matéria-prima para você fazer a película não é o mesmo preço de uma película comum, é mais cara, entendeu? Então, por esse motivo, eu vou tentar botar mais barato que o shopping, mas não tem como botar o mesmo preço de uma película 3D. Película 3D na minha loja custa 20. E a da... eu nem sei pronunciar direito essa película TPU, acho, né? É, vai ter que custar na casa dos 50 reais. Mas eu ainda vou estudar a precificação desse produto para tentar deixar um preço que fique bom para mim e bom para o cliente, ok? Tem muita gente que pensa o seguinte, ó, vou ensinar uma coisa a vocês aqui. Ah, só exemplo, tá? Ah, paguei 15 nisso daqui, vendi por 30, ganhei 100% de lucro. Cara, se você pagou 15 e vendeu por 30, 15 que sobrou, né, após você ter pago o produto, não é total 100% de lucro. Por quê? Você ainda tem aluguel, você ainda tem frete, você ainda tem funcionário, você ainda tem luz.
Então, o que é lucro? Lucro é o que te sobra depois que você paga tudo. Depois que você paga o produto, depois que você paga aluguel, imposto, depois que você paga luz, depois que você paga funcionário, pagou tudo. O resto é lucro. Então, cara, tome muito cuidado na hora de precificar, porque ou você pode estar ganhando menos do que imagina, ou você pode estar pagando para trabalhar e nem estar ciente disso. E às vezes muitas pessoas quebram por causa disso. Então a precificação precisa ser uma precificação eficiente, para que seja bom para o cliente, não fique muito caro para ele, mas que também não venha a dar prejuízo a você, que tem intenção de prosperar junto com a pessoa do seu bairro, junto com o seu bairro. Então, galera, ó, esse é o vídeo que eu deixo para vocês. Lembrando que eu tenho um treinamento chamado Lojista Campeão, que ainda não está disponível. É um treinamento onde eu ensino você a comprar direto na fonte, direto com os importadores, que possibilita você virar tanto fornecedor, um fornecedor atacadista, como você ter um dos melhores preços aí na sua cidade. Não está disponível ainda esse treinamento, mas se você estiver assistindo esse vídeo em outra data, dê uma olhada na descrição. Se o link do curso estiver aí, é porque está disponível, tá? Por enquanto, hoje, não está disponível ainda, que eu estou levando umas melhorias para o curso lá, beleza? Ó, um beijo maravilhoso para vocês. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta e compartilha com um amigo aí, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo.